sou o Apollo Hunter e seja muito bem-vindo ao canal Super Hero. E hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês as mortes mais ridículas dos quadrinhos. O vídeo de hoje foi sugerido por um inscrito. Ele comentou no vídeo os maiores triângulos amorosos dos quadrinhos e a galera curtiu bastante, e eu também curti a ideia. Então, aqui estamos. A primeira morte ridícula que eu vou mostrar aqui pra vocês é a de um mini Lanterna Verde. O Chip provavelmente é o Lanterna Verde mais fofinho que existe, gente. Ele aparenta ser um esquilo, mas na verdade ele é um alienígena do planeta Riven. Um certo dia, ele e o seu parceiro de lanterna, o John Stewart, eles estavam andando em uma estrada quando de repente surge um caminhão amarelo e o Chip não percebe a aproximação. E quando ele vê, já é tarde demais. Ele não consegue fugir e acaba sendo atropelado. Pois é, gente, um Lanterna Verde morreu atropelado por um caminhão, cara. E isso porque o caminhão era amarelo. E pra quem não sabe, o anel do Lanterna Verde não funciona muito bem em coisas amarelas. Então ele não conseguiu impedir o caminhão de passar por cima dele e ele acabou morrendo. Stephanie Brown foi a quarta pessoa e a primeira mulher a assumir o manto do Robin. Certa vez, ela foi capturada pelo Máscara Negra, que queria obter algumas informações do Batman. E lá ela foi torturada e machucaram bastante ela. Porém, ela conseguiu fugir e ela foi buscar ajuda com a doutora Leslie Tompkins. Porém, gente, é aí que vem a barbaridade. A doutora recusou ajudar a Stephanie só para dar uma lição do Batman de que ele deveria parar de colocar pessoas para combater o crime e arriscar suas vidas através de disfarces. E que ela estava cansada de toda vez ter que ajudar o Bruce com os ferimentos e toda vez ver pessoas sofrendo. E que era melhor ela sacrificar uma pessoa para alertar as outras. Ou seja, a Stephanie tinha salvação, ela conseguiria sair viva, só que ela não foi ajudada. Tudo porque a doutora não quis. Na verdade, ela acabou morrendo, né? Assim como nos quadrinhos sempre acontece, com a Stephanie também não foi diferente. Alguns anos depois, ela reapareceu viva. No universo Ultimato da Marvel, é normal acontecer mortes bizarras. Só que essa aqui merece com certeza um lugarzinho especial nessa lista de as mortes mais ridículas dos quadrinhos. Imaginem vocês o mago supremo da Marvel, o Doutor Estranho, ser morto por Dormammu e a sua capa. Isso mesmo, a sua capa. Pois é, galera, na revista Ultimate número 4, o Doutor Estranho enfrenta o Dormammu e acaba levando a pior. O vilão consegue controlar a capa do Doutor Estranho e faz ela se enrolar no corpo do mago supremo. E a capa começa a apertar tanto, mas tanto, que o corpo do Stephen Strange não aguenta tamanha pressão e a sua cabeça acaba explodindo. O mago supremo da Marvel, que tem poderes extraordinários e inacreditáveis, não conseguiu sequer controlar sua própria capa, cara. Isso é totalmente bizarro. Mas é como a Ed na moda sempre dizia, né? Nada de capas. Agora, gente, nesse nosso caso, a morte em si não é ridícula, mas o que causou ela, isso sim, foi uma coisa escrota. Da HQ Homem-Aranha, O Reino, que é uma saga que mostra um futuro apocalíptico para o nosso amigão da vizinhança, a gente vê Peter Parker segurando em seus braços o corpo da sua amada Mary Jane. A ruiva acabou morrendo por conta de ter desenvolvido um câncer. E o que causou esse câncer é o problema dessa nossa história. Enquanto Peter Parker estava lá segurando o corpo da Mary Jane, ele fala que foi a sua radiação que fez com que ela desenvolvesse câncer. Ele mesmo fala que o seu sangue possui radiação. Mas não só isso, todos os fluidos do seu corpo possuem radiação. E que o ato de amar Mary Jane foi envenenando ela aos poucos. Ou seja, Mary Jane morreu por causa do sêmen radioativo do Homem-Aranha que foi passando pra ela com o tempo durante as suas relações sexuais. E pra finalizar o vídeo, temos a morte do Dick Grayson. É isso mesmo, galera. O Asa Noturna morreu de uma maneira mais estúpida que você pode imaginar. Na HQ Injustice Gods Among Us, número 16, o Dick Grayson, junto com o Damian Wayne, que era um Robin na época, estavam lutando contra alguns presidiários, até que os dois começaram a discutir no meio da briga. E discussão não é nenhuma novidade quando o nome Damian Wayne está envolvido, não é mesmo? Pois bem, e os dois estavam brigando porque o Dick Grayson disse que era o suficiente nocautear o bandido e deixar ele lá no chão, e que não precisava bater mais. E o Damian Wayne pensava ao contrário. Ele falava que não, que mesmo depois de caído, o bandido merecia continuar apanhando. Aí o Damian fica bravo com o Asa Noturna, fala que ele não manda nele, e quando o Dick estava de costas e distraído, o Damian taca o bastão na cabeça dele. E com isso, ele acaba caindo e quebra o pescoço em uma pedra. Quebrou o pescoço caindo em uma pedra. O Dick Grayson, que venceu tantos criminosos na sua vida, acabou morrendo por conta de uma pedra. Tá de sacanagem comigo, cara? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo foi rapidão, foi bem curtinho, mas se você quiser a parte 2, comenta aqui embaixo que eu faço a parte 2 pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, sapeca o like aqui embaixo, que isso me incentiva a trazer cada vez mais vídeos pra vocês, beleza? Se você ainda não é inscrito, se inscreva pra ficar por dentro do universo Marvel e DC Comics. Muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera. Um forte abraço e até mais.